Dá licença, por favor. Posso pegar a bola? Agora eu vou pra Marolã. Das cretinas tudo vim jogando. Rio de Janeiro é o meu lugar. Só se eu arrancar o braço, pô. Das cretinas quebra chana eta. Só não me acompanha que eu não sou novela. Mais tarde vai ter Espanha e o pau quebrando. Palmeiras!